Elon Musk vem insistindo que a Tesla é mais do que só uma montadora de carros elétricos. Como se os carros da Tesla fossem qualquer carro, né? Mas tudo bem. Agora em 2022, a empresa de carros elétricos de Elon Musk está fazendo um esforço sério para se tornar um fornecedor importante de armazenamento de energia, tanto para casas quanto para a rede elétrica em geral. Com o tempo, achamos que a demanda por armazenamento estacionário será pelo menos tão alta quanto a demanda por veículos elétricos, disse Elon Musk durante a reunião acional de acionistas da empresa, em outubro do ano passado. Nas residências, a Tesla busca comparações com o ecossistema de hardware da Apple, que tende a levar as pessoas que já compraram a comprar mais produtos da marca. Alguns clientes já têm o trio dos principais produtos da Tesla: um carro elétrico na garagem, painéis solares no telhado e uma bateria doméstica chamada Powerwall. O conceito central da Tesla é tornar a casa o mais independente de energia e autossuficiente possível. A ideia é ter uma casa movida a Tesla. Olha que legal! Os carros elétricos têm sido a porta de entrada para a energia solar, porque para carregar um carro significa um aumento sério nas contas de energia. E com o tempo, a energia solar pode ajudar a pagar esses custos. Segundo algumas estimativas, uma casa de dois carros que trocar seus dois carros a gasolina por carros elétricos pode ver sua conta de luz dobrar. E a Tesla incentiva fortemente os clientes que pagam dezenas de milhares de dólares necessários por seu equipamento solar a comprar uma Powerwall também. Até agora, a empresa já instalou mais de 250 mil Powerwalls em todo o mundo. Agora em 2022, os macroprojetos da Tesla também devem ganhar vida. O armazenamento em bateria para energia renovável é uma opção atraente para reduzir as emissões de gases do efeito estufa, causados pelo carvão, pelo gás natural, pelos gases do efeito estufa, né? Na área da Baía de São Francisco, nos Estados Unidos, a Tesla construiu um sistema de armazenamento de energia de 182,5 megawatts, chamado de Elkhorn Battery, localizado na subestação da concessionária perto de Monterey Bay. Quando for conectado à rede, ainda este ano, vai estar entre os maiores sistemas de propriedade e serviços públicos na Terra, capaz de abastecer cerca de 136.500 casas por várias horas. O produto de bateria em escala, utilidade da Tesla, é um sistema modular chamado Megapack, que, de acordo com o site da empresa, custa cerca de 1,4 milhões de dólares para uma bateria de 0,8 megawatts. O sistema Elkhorn está usando um monte desses containers e o time de Elon Musk está construindo uma fábrica para começar a produzir esses megapacks em massa no estado da Califórnia. Imagina só cidades inteiras sendo alimentadas à energia solar durante o dia e durante a noite, abastecido pelos gigantes bancos de containers e baterias. Pois é, a Tesla está investindo pesado nesse assunto e, segundo os testes, esse sistema funciona muito bem. Resta saber se vão conseguir reduzir os custos dessa tecnologia, a ponto de isso ganhar escala mundial. E também se vamos ter matéria-prima suficiente no mundo para essa tecnologia ser produzida em larga escala e ser acessível a países do mundo inteiro. Gostaram desse vídeo? Dê um like, se inscreva no nosso canal e acompanhe os próximos vídeos que a gente vai lançar. Forte abraço a todos!